galerinha do YouTube! Hoje eu tenho um acompanhante bem especial. Dá o seu like e se inscreva muito no meu canal. Hoje, gente, eu tenho um acompanhante bem especial, que é o meu pai! Ei! Gente, vamos vamos apresentar, né, Marília? Essa aqui é a Severina, a nossa coleguinha. Ei, ela também vai fazer slime, viu, gente? Vamos lá. Marília, primeiramente... A cola! Ei! Gente, a cola... é cola branca. Eu uso a cola extra, mas vocês podem usar a universal também. Depois, hoje, a gente não tem anilina líquida, só tem pozinho, mas pode ser usada as duas, tá? Né, Marília? Então vamos colorir, né? Vamos! Ei! Deixa que eu mexo. Ei! Ou você quer mexer? Pode deixar. Então vamos mexer. Gente, olha. Bem rosinha. É do jeito que a Marília gosta, né, Marília? Então vamos mexer. Severina, você gosta também? Eu gosto. Viu? Gente, agora vamos pôr um pouco de... espuma de barbear! Ei! Vai ficar bem cremoso. Olha. Gente, lembrando que essa espuma de barbear você pode usar qualquer uma, mas essa espuma de barbear é muito cheirosa. Você pode usar ela comprando em qualquer lugar. Então vamos lá. Agora a gente vai colocar a água buricada. Só que lembrando, gente, aqui tem uma colherzinha de sopa de bicarbonato de sódio. Vamos ativar. Marília, mexe. Põe um pouquinho. Mexe para ela ir virando slime. Devagar. Mas aí, para não sair fora do prato. Ó, tá virando. Tá virando. Vamos pôr mais um pouquinho. Deixa eu mexer um pouquinho pra você. Ixi, gente, tá virando slime. Olha. Gente, vamos pôr um pouquinho de óleo. Para não grudar na mão, gente. Isso, umas 4 gotinhas. Olha, gente. Olha, Marília. Gente. Ó. Gente, e lembrando que você põe o olhinho na slime. Você põe o olhinho na slime pra ela não grudar na mão. Quando você for brincar, você tem que esticar ela, que ela é muito divertida de brincar. Gente, vamos acrescentar mais glitter. Glitter! Eu adoro glitter, gente! Olha, gente, que maravilha, gente. Isso, gente. Lembrando que você pode ficar com as suas mães ou com seus pais gravando, porque senão você pode acompanhar sua mãe ou seus pais pra fazer slime, gente. Pra fazer melhor, né, Marília? Olha, gente, que brilho. Olha gente, só, olha. Gente, glitter é muito legal, né, Marília? Nossa, gente. E lembrando que o glitter é pra ficar muito legal. Pra ficar brilhoso, né? E não é tão caro, né? E a slime fica muito mais divertida, ó. Fica, ó, e tem aqui, e tem mais aqui. Gente, mas não se inscreva de acessar nosso canal. Deixa seu like lá e acompanhe nossos vídeos, tá bom?
Então, agora o nosso vídeo já está pronto, né? É. Mas se inscreva no canal que a gente vai gravar mais vídeos. Mais vídeos que inscreva no meu canal e no canal do meu pai pra nós dois fazer slimes ou com as suas mães. Tchau, gente! Vamos, Severina! Tchau!